Alguém sabe dizer por que no local onde foi aplicada a Coronavac, uma moeda de R$ 1 se sustenta? Testado e aprovado. Infelizmente, junto com a chegada das vacinas contra a Covid-19, muita desinformação vem sendo veiculada em relação à segurança dessas vacinas, possíveis efeitos colaterais, coisas absolutamente sem nenhuma lógica, sem nenhum fundamento científico e que trazem para muitos alguma hesitação em vacinar. Meninas, vim fazer um vídeo que eu vi no TikTok, que é da moeda onde a pessoa toma a vacina. Então a mãe tomou aqui, ó, onde ela tomou a vacina, a moeda para, ó. E onde ela não tomou a vacina, ó, a moeda não para. Todas as vacinas disponíveis no mundo e as quatro disponíveis aqui no Brasil têm em comum sua alta segurança, são vacinas extremamente seguras, não relacionadas a efeitos colaterais graves, e todas elas têm uma excelente eficácia na prevenção das formas graves da Covid. Neste momento de pandemia, a escolha por vacina, preferir uma outra, é um grande equívoco. A desinformação mata. A epidemia, a doença da desinformação digitalmente transmissível, muitas vezes faz com que as pessoas não se vacinem e aí coloquem em risco a sua própria vida. A pior escolha é não se vacinar.